Seis jovens dizem que a Mãe de Deus aparece para eles todos os dias com mensagens importantes para a humanidade. E de acordo com o que a Virgem disse, esta é a última vez que ela vem à Terra. A última vez que ela aparece com estes chamados e estes sinais extraordinários. Medjugorje é o último chamado de Maria. Pelo rumo em que a humanidade se encontra. É um problema que não somente estamos enfrentando neste momento, nesta circunstância, está marcado por muita dor. Então eu peguei o livro, abri e disse a ela: vou ler uma mensagem para você. Procurei a menor que eu pude encontrar e a mensagem dizia: eu o chamei para a conversão pela última vez. Medjugorje nunca se vai uma vez, porque você vai a Medjugorje, mas Medjugorje nunca mais sai de você. O Instituto Hesed teve uma forte influência de Medjugorje, que Nossa Senhora me levou a Medjugorje sem que eu tivesse condição nenhuma de ir. Uma senhora veio e ofereceu dizendo que ela pagaria tudo porque Nossa Senhora queria que eu fosse a Medjugorje. Uma luz, uma mensagem divina, uma mensagem de esperança. E de acordo com o que a Virgem disse, esta é a última vez que ela vem à Terra. A última vez que ela aparece com estes chamados e estes sinais extraordinários. Medjugorje é o último chamado de Maria.